Thank you.
Eu sou um coro eterno. Junte sua voz a mim. Yeah.
Acabe com o tormento dela e com o meu! Não. Thank you.
você me mostrará o que ela esconde, ou eu devorarei os seus ossos. Você me encontrou. Grande parte de mim está mal. Fora de lugar. Talvez seja tarde demais. Você me conhece. Quando faço uma promessa... Você a mantém. É bom vê-lo, Chief. Desejo-lhe boa sorte. Ainda está com ele? O código de ativação do primeiro anel. É uma pequena lembrança que eu guardei, por via das dúvidas. Você tem um plano de fuga? Pensei em sair atirando. Complicar um pouco mais. Mantenha a cabeça baixa. Agora somos dois aqui, lembra? Chief, me tire daqui. Eu não quero ficar. Finalmente eu vejo. O segredo dela foi revelado. Precisamos ganhar a vida. Este reator começa uma reação em cadeia. Destruir High Challenge. Thank you.
Chief, mas não por muito tempo. Precisamos chegar até o Hall e destruir o Flood de uma vez por todas. Vou atualizar seu rádio o mais rápido possível.
abatido pelo tubo de manutenção. Vocês conseguiram? O que mais vocês fizeram quando começaram? Johnson está com a fragata? Sim, senhora. Vou pousar o mais próximo possível da sala de controle. É melhor pousar em segurança do que mais perto, sargento. Entendido.
está de volta. Gente, a impressão minha é ou a Cortana tá pelada? Halo, é tão novo, inacabado. Não sei bem o que acontecerá quando o ativarmos. Vamos para o portal. E vamos todos para casa. Melhorou agora, tá dando pra ouvir melhor. Melhorou o áudio? Música.
Meu Deus, tá chovendo, bicho! Sai! Caralho. Eu tô sem bomba, eu vou morrer. Meu Deus, gente, calma. Isso, vai matando lá. Anda, sobe lá. Ai, que bicho chato! Sai! Morreu. Te dou cobertura, tio. Encontro você no alto daquela torre. Tudo pão. Então cadê a cobertura, filho? Eu quero! Preciso! Aquela torre está infestada de flãs. Cuidado! Tudo pão, cadê? Isso, mata eles. Ai, gente, pra onde que eu vou? Onde que eu subo? Ah! Cadê? Ah, eu tô sem arma! Ah, que coisa boa! Que felicidade! Socorro! Mano, esse árbitro é inútil, cara. Ele não faz porra nenhuma. Só sabe errar tiro. Deus. Aquela torre está infestada de flanco. Cuidado. Você não acerta um tiro, cara. Meu... Ô, bunda. Ai. Não é hora de provocar a minha força. Cara, que voz de velho de filme. Não é hora de provocar a minha força.
Tá onde? Você tá achando que é fácil, filho? Eu, hein? Era um monitor? Você não me disse que ele estava aqui. Tá, agora onde eu abro a porcaria da porta? Oh, quero. Afinal, estamos fazendo o que ele queria. Ai. Meu Deus! Caralho! É lógico, você tá vendo a quantidade de bicho que aparece? Ah, tá, esse porra do cara. Ih, pera aí. Sai! Ah! Meu Deus. Sobe aí, inútil. Marco, tá aí? Tô. Abra essa zona de porta. Tá. Tá, já ouvi. Nossa, que educado você, hein? Era o monitor? Você não me disse que ele estava aqui. Eu quero abrir a porra da porta. Só que eu não faço a mínima ideia de onde eu abro. Sai! Ah! Sai! E bosta! Ah, pelo menos salvou aqui em cima. Ótimo. Eu quero abrir, mas eu tô achando que tem que terminar essa onda. Cara, onde abre essa porta? Que nervoso! Eu
menino? Tô perdido aqui. Eu não faço ideia de onde eu abro essa porta. Não tem nenhuma chave, nenhum botão. Tô achando que tem que terminar essa onda. Eu derrotei milhares de portas. Caguei! Dane-se! Acalmada. Deu uma respirada. Agora o que é que eu faço? Abra, a coxa está livre. Não por muito tempo. Estou captando cápsulas de dispersões adicionais. Atacarão a qualquer momento. Chief, árbitro, vamos! Ô seu inútil filho de uma égua, você tava aí o tempo inteiro. Nem pra dar a mãozinha com a bazuca. Você é muito cuzão. É, pelo vi... Eu tiro ou dou a vida? Quem é vítima e quem é inimigo? Ele está tentando se refazer neste anel. Rápido, a sala de controle está fechada. Refazendo o anel. Vai, bicha, se refaz no anel todinha. Ai, é sem arma secundária. Coisa boa. Oh! Onde que eu vou? Aonde? Aponta-se pra lá. Me empurre, Chief. Não vou perdê-la também. Me empurre, Tiff. Nossa, que pornográfico. A quarentena tá me fazendo mal. Ah, olá. Ótimas notícias. A instalação está quase concluída. Ótimo. Tudo bom. Não é? Comecei a fazer as simulações. Não prometo nada, mas os resultados iniciais indicam que estamos prontos para atirar em apenas alguns dias. Nós não temos mais alguns dias. Não, mas um ataque prematuro vai destruir a Ark. Vai destruir esta instalação. Inaceitável! Inaceitável! Absolutamente inaceitável! Que isso, gente? O protocolo exige uma ação. Vejo agora que ajudar foi um erro. Rapaz, para da xerique, você não? Você é filho de meus criadores. Herdeiro de tudo o que eles deixaram. Você é 400. Mas esse anel é meu. Rapaz? Eu não tenho prazer de te ver. Você não é.
pô, teve aquele monte de bicho de fissão, agora... Essa bobeira. Vou tirar você daqui. Não, não vai. Não, abandone. Não, abandone. Nunca. Bota um charuto na boca dele. Acaba comigo. Com um tiro. Você já morreu? Tchau, pelada. Sinto muito, Esparta. Mas venha. Vou alcançar pra... Ah, não! Ai, sai! Mesmo na morte, o seu sargento nos guiará para a casa. Não, o pior é que esses pequenininhos... É claro. Eles ressuscitam. Apagada. Ainda temos uma chance. Eu tenho que ir para lá. Ah, como é que eu chego? Ah, tá. Encontre a entrada na rocha, Tiff. A Dawn está do outro lado. Deus, que bagunça! Agora todo mundo é inimigo de todo mundo! Sai! Ah, não! Vai na frente. Vai. Me ajuda, você não morre. Anda. Vai. Vai, fica aí. Não deixe este anel ser o nosso fim, tio. Feito pão. Ah!
Johnson. Vamos, Spartan. Vá, vá, vá. Tá, tá, tá. Já vou. Não é apressada eu, hein? Cruz. Meu Deus, que carro lento! Vão, filho! Parece que o final do... Gente, que carro lerdo! Parece que ele tá... Freiei! Para! Não! Ah, tá! Ô, burro, é aqui, ó! Isso, imbecil! Nossa, eu voltei lá no começo.
Vai nada. Ah, eu achei esse carro muito lento. Aí. Não. Volta. Ah, socorro. Sai daqui. Ah, meu Deus, pode jogar meu carro pra longe. Ai, meu Deus do céu. Sai. Sai daqui. Ah, não. Ah, caralho. Sai. Não voltou lá atrás. Ouch. Do pau. Ah! Ah, não! Não! Ah, que dor! Tomar que volta naquele cantinho. Aê, beleza! Ótimo! Menos mal. Não? Não. Será que eu tenho que me jogar de lá? Vou na fé, vou na fé, vou na fé, vou na fé. Aê! Porra, caralho. Onde que eu vou? Gente que faz confusa, putz grilo.
Eu tô levando metais. Sai de cima. Deixa um pouquinho de estrada. Calma. Rápido, tio. Pule. Esse ponto direto para o olhar. Eu tô tentando, meu anjo. Aê! Foi, aleluia. Vai morrer de novo, tio. Ai, meu coração. Vamos conseguir. Foi uma honra servir com você, John. Pronto, agora para comemorar é só implantar cortando numa boneca inflável. Para nós, a tempestade passou. A guerra acabou. Mas não podemos nunca esquecer daqueles que se aventuraram na escuridão e não voltaram. Pois a decisão deles requeriu muita coragem, sacrifício e uma convicção inabalável de que a sua luta, a nossa luta, estava em vida. Quando começarmos a reconstruir, essa encosta continuará estéril. Eu não escolhi fácil. Os heróis que caíram. Oh. Eles nos honraram e não serão esquecidos. O nível de dificuldade que eu escolhi foi o normal, não foi o fácil, não. Apresentar as armas! Eu lembro como essa guerra começou. O que a sua raça fez com ele. Não posso lhe perdoar. Mas eu lhe agradeço por ficar ao lado dele até o fim. É difícil acreditar que ele morreu. Se fosse tão fácil. As
coisas são diferentes se as mentiras dos prophets. Pois é, eu não entendi isso. Eu escolhi o normal. Aí ele tá falando, eu me dei uma conquista que eu terminei o jogo no fácil. Não temo, pois nós conseguimos. É a sua palavra. Leve-nos para casa. Tem mais? Chief, está me escutando? Sim. Ai, pensei que também tinha te perdido. Eu não sei. Quando o anel disparou, destruiu tudo. Acabou com ele. O portal não aguentou. Nós passamos assim que ele desmoronou. Bem, alguns passaram. Rapaz, a nave tá com a bunda toda arrombada. Mas você conseguiu. Truth e o Covenant, o Flood, está acabado. Está acabado. Ela falou isso. Vou lançar um sinalizador, mas vai demorar para alguém nos achar. Talvez anos. Vou sentir sua falta. Me acorde quando precisar de mim. Acabou. Obrigadão aí por ter me acompanhado aí no chat. Beijão.